Aí o que que aconteceu? Eu peguei e falei assim, meu Deus, agora tem que colocar o presente que tem nas mãos no ano que vem. Aí eu esqueci, eu vou ser muito sincero, a semana toda eu não lembrei. Aí no outro eu comecei a pensar, meu Deus, o que que eu vou fazer? Eu vou ler uma vida livre, alguma coisa. Mas aí depois eu estava em casa, acho que foi ontem mais ou menos à noite, veio a minha cabeça sobre aquele país que teve um terremoto. Hoje eu até esqueci. Nepal, acho que todo mundo está sabendo que tem um povo lá, mais de 900 mil pessoas, 9 mil pessoas já morreram. Foram mais ou menos a faixa de 7 graus dessa vista. Acho que o maior que teve lá foi em 1983, uma coisa assim, deu 8,5. Mas cara, a gente pega, isso aí é da história da cidade. Então o Senhor me colocou no coração, mas a igreja toda, né, todo mundo clamou o Nepal nos momentos, porque além de tudo isso afetou outros países, inclusive a China também, os países vizinhos foram afetados com esse terremoto. E de quebra a gente está sofrendo consequências desses fenômenos da natureza. É, a gente em Santa Catarina teve um tufão. Isso é outra coisa, um tufão, um terremoto. A galera que tem no Brasil, não tem. A nossa espécie geográfica ela é muito boa, a gente está em cima de uma placa tectônica, não tem ainda esse problema de sobreaquecimento que forma um furacão. O furacão só é um forma furacão quando ele toca no chão. Mas já está tendo um pequeno furacão que não chega a tocar no chão, que não é conceituado como furacão, mas é o início. Então a gente tem orar porque a natureza já está mostrando reações, quanto até mesmo o que a gente está fazendo. Então, o que eu tenho nas mãos é isso: a gente levantando com a mão do Nepal e pelas vidas de todo mundo que é daquele país. Amém? Amém. É para orar? Agora, né? Amém, Jesus. Amém. Amém.